O governador Geraldo Alckmin confirmou hoje a existência de um plano mirabolante para resgatar líderes do PCC da penitenciária de Presidente Venceslau, no Oeste Paulista. A fuga estaria sendo organizada para acontecer entre os dias 20 e 23 de fevereiro e a descoberta do plano pode ter frustrado a ação. A segurança do presídio foi reforçada. O relatório elaborado pelo Ministério Público, Secretarias de Segurança e da Administração Penitenciária revela um plano audacioso. O alvo dos criminosos seria o resgate de integrantes do primeiro comando da capital que estão em celas do presídio de Presidente Venceslau, no interior do estado. Seriam resgatados o líder do grupo Marco Camacho, o Marcola, Célio Marcelo da Silva, o Bin Laden, e ainda Cláudio Barbará da Silva e Luiz Eduardo de Barros, o do Bela Vista. Para facilitar a fuga, os criminosos estariam cerrando as grades das celas e disfarçando com tinta. O objetivo do grupo era alcançar uma área aberta do presídio. De lá, eles seriam içados por cabos presos a um helicóptero blindado, disfarçado com as mesmas cores da aeronave oficial da Polícia Militar de São Paulo. Um outro helicóptero com armamento pesado daria cobertura à fuga. De Presidente Venceslau, o voo seguiria para Loanda, no Paraná, onde o grupo teria alugado uma chácara. Um avião estaria à espera deles. O destino final da fuga seria o Paraguai. Integrantes da facção chegaram a ter aulas de pilotagem no Campo de Marte. O instrutor seria um dos homens presos com 450 quilos de cocaína no helicóptero do deputado estadual Gustavo Perrella, do SDD de Minas Gerais, em novembro do ano passado. Sem a presença do instrutor, os criminosos cogitaram sequestrar pilotos para concretizar a fuga. Em entrevista à Rádio Jovem Pan, o governador Geraldo Alckmin confirmou a existência do plano e disse que as forças de segurança do estado estão preparadas. Primeiro, o empenho da Polícia de São Paulo 24 horas permanentemente contra qualquer tipo de organização criminosa. Tem a sigla que tiver, São Paulo não retroage, não se intimida. É a maior polícia do Brasil, mais preparada. Segundo, em relação a esse caso, a polícia investigou, a polícia fez todo o trabalho de investigação, lamentavelmente só acabou vazando, mas a polícia está toda preparada e nós temos aí um esforço grande nesse trabalho.